júri ele é soberano e com certeza ele vai saber aplicar a pena que lhe é devida, já que bem no início ele disse que atirou por engano. Enfim, todas as intenções, todas as justificativas que ele possa dar, não existe nada que consiga substituir aquele momento, o fato de ele ter matado um ser inocente. O Rodrigo era inocente, não é porque é meu filho, poderia ter sido qualquer um outro. O Rodrigo era inocente, uma pessoa que sempre semeou bem, né? Todos esses aspectos influenciam no teu dia a dia, na nossa vida. A Izete não conseguiu vir. A Izete hoje faz tratamento, passa por um desalinho psicológico muito forte, e ao ponto de não conseguir vir num momento desse. Mas estamos aqui prontos para isso. E partindo para um outro, vamos ver se a gente consegue buscar uma vida nova, vamos dizer assim. Sem o Rodrigo, mas com o legado que ele nos deixou. De alegria, de felicidade, de amizade. Todos esses valores que ele tão bem sabia ter. Nós vamos argumentar da mesma maneira que no júri anterior, do réu anterior, que foi condenado há 13 anos, que houve um disparo intencional contra uma pessoa, e que, na verdade, o atirador confundiu a vítima com outra pessoa com quem ele tinha tido um pequeno conflito, um desentendimento, e abateu um inocente que não tinha nada a ver com a história. Se for condenado, a gente espera que ele pegue em torno de 18, 19 anos ou mais de pena.